Quando o vício invade uma família, quem mais ama é quem mais sofre. Era muito sofrimento. Era vício nas drogas, era no crack, na maconha, na cocaína, na bebida, noites de sono perdida. E por causa desses vícios, eu já não conseguia estudar. Isso me causou uma depressão, uma tristeza, um vazio. Eu me sentia a pior das criaturas. E por conta desta situação, houve um momento de vender até o que tinha dentro de casa. A situação já era difícil, mas aí tirar de dentro de casa 5 quilos de arroz para levar na bocada para vender, para trocar, né? Houve uma situação que ficava dias fora de casa. E quando chegava a notícia, a família tinha que buscar. Mas esta não é a história da minha filha. Esta é a minha história, porque era eu que dava trabalho para os meus filhos. Eu que deixava meus filhos sozinhos. Eles passavam fome por minha causa, porque eu era a mãe do crack. Eu é que usava droga. A negligência com os próprios filhos. Como uma mãe chegou a esse ponto? Tudo isso começou com a perca de um companheiro, porque eu já tinha minhas filhas e ele gostou de mim. E com isso, ele me assumiu. E eu engravidei. Fiquei grávida, né, do meu filho e ele tinha um problema de pressão alta. E ele veio a falecer por conta da pressão alta, por conta de não se cuidar, de beber, de jogar. E eu fiquei sozinha. E aí veio o fundo de poço, porque eu precisava continuar cuidando dos meus filhos. E eu não tinha como pagar aquele aluguel. Aí eu precisei ir para uma comunidade, morar na casa da minha irmã. Ela me cedeu um quartinho, eu fui morar ali. E para piorar, a minha irmã me apresentou o crack. Foi a primeira vez que eu coloquei o crack na boca, eu me perdi. Eu lembro que na época a minha mãe, ela chegava de madrugada, cheia de bebida, assim, com crack, que ela já tinha usado muito. Ela tinha dias que ela manifestava dentro de casa, a gente já não tinha nada. E o pouco que tinha, ela quebrava tudo. O que mais marcou foi a questão de ser garota de programa, de se prostituir. E a prostituição também era para sustentar os vícios. Eu me sentia um lixo, porque eu tinha o desejo de mudar, mas eu não conseguia. E com essa situação, eu tive que me tornar madura muito cedo, porque eu tive que começar a trabalhar para tentar trazer um pouco de alimento para casa, porque era a falta de tudo. Tinha dia que nós tínhamos apenas o arroz e o vinagre ali para poder se alimentar. Ela obrigava eu e a minha irmã a ir na boca de fumo para comprar a droga ali fiado. E isso foi criando um ódio muito grande da minha mãe. Porque eu pensava, como é que uma mãe faz isso com o filho? Eu me lembro de uma discussão que você disse que não gostava mais de mim. Perdão, pastor. Que você chegou a dizer que me odiava. Aquilo doeu. No fundo, eu amava a senhora, mas por conta desse sentimento de dor, de mágoa, falava muito mais alto. A dor causada pelas palavras da filha levou Miriam a se sentir um lixo. E pensando ser uma pedra no caminho de seus filhos, ela decidiu que sair da vida de todos seria melhor.
eu comprei crack, comprei muita bebida. Aí eu comprei um veneno de rato, aí eu misturei tudo. Eu misturei aquele monte de comprimido, eu misturei esse veneno de rato e fiquei bebendo com cachaça e usando droga. Porque eu tinha certeza que ali eu ia morrer. Aí eu fiquei no banheiro fazendo isso. Apaguei ali. Quando eu acordei, eu estava no hospital. E ali eu descobri que eu tinha tido um princípio de overdose. E nessa época, foi exatamente quando eu estava escutando a rádio da igreja. Aquela programação, ela me trazia uma certa paz. E aí, o pastor, ele fez um desafio para que a pessoa que chegasse naquele dia, nada ia se tornar igual na vida daquela pessoa. E eu não medi esforço. Naquela mesma hora, eu me troquei, peguei meu irmão, que era pequeno, e chegando ali, eu aceitei aquele desafio. Comecei a lutar pela minha mãe. Eu via que muitas mães ali lutavam pelos seus filhos. E meu objetivo ali era lutar pela minha mãe. Ela estava muito mal, ela chegou a ficar em coma. Mas Deus, ele começou a trabalhar dentro dela, lá naquele hospital. Só que, na verdade, eu também precisava de ajuda. Porque como que eu poderia ajudar ela se por dentro eu estava em pedaços? Precisando desse socorro que só poderia vir do próprio Deus. Era sair daquela mágoa, era sair daquela depressão. Então, com isso, eu me libertei e fui agraciada por ter o Espírito Santo. Com isso, a minha vida ela se transformou, porque eu encontrei a verdadeira alegria. Do lado de fora, a minha mãe continuava tudo igual. O problema ainda estava ali, a mãe ainda... Mas dentro de mim veio uma força, algo que veio do céu. E ali naquela situação, eu me vendo ali cheia de aparelhos, eu fiz uma oração ali. E eu falei para Deus que se Ele me tirasse daquela situação, me desse uma oportunidade, a porta que Ele me mostrasse eu ia entrar e eu não iria sair mais. E foi assim que eu saí do hospital. E assim que eu tive condições, eu fui para a casa de Deus, eu fui para a igreja. Foi muito forte porque eu estava tão sedenta, eu estava tão sofrida, a dor era tão grande que eu tinha aquela necessidade, aquela sede de Deus. Eu também comecei a buscar, comecei a lutar. E Deus ele foi me curando, porque eu tinha muita mágoa, tinha muita dor, muita tristeza. Então, quando chegou a Fogueira Santa, foi a oportunidade de eu me lançar e de eu mostrar para Deus que eu queria algo com Ele, que eu tinha sede de Deus. Eu queria essa paz que tinha nos olhos da minha filha. E era o Espírito Santo. Então eu me lancei. Depois de ter vivido tanto tempo por meras pedras de crack, subir as pedras do altar para entregar a própria vida para Jesus, a pedra fundamental. Ali eu me derramei e eu falei para Ele, eu falei para Deus, Deus, eu não sou nada, eu não sou digna nem de pronunciar o nome do Senhor, mas eis-me aqui, Senhor. Eu preciso do Senhor, eu preciso do Teu Espírito. Porque sem o Senhor, o que vai ser da minha vida? Se eu voltar para esse mundo, o que vai ser de mim? E quando eu passei por aquele altar, a gente não precisa chegar nem até o final, né? Ali, Deus, ele entrou dentro de mim. Porque é uma coisa assim muito, sabe? Não tem como assim a gente explicar. Mas a sensação maravilhosa do perdão, da certeza de que tudo vai dar certo, de que tudo vai mudar, que Deus é com a gente. Foi isso que aconteceu comigo. Eu não desci sozinha. Eu desci na companhia dele. Uma nova Miriam encontra uma nova Fabiana.
E juntas, agora, constroem o relacionamento que Deus idealizou entre mãe e filha. A gente se tornou melhores amigas. Eu falo que eu entreguei uma mãe para o altar e o altar me deu outra mãe. A gente faz os nossos almoços, as nossas brincadeiras. Eu tenho um esposo presente. Hoje eu tenho uma mãe de verdade, uma companheira, uma amiga. É a mãe que verdadeiramente eu sempre sonhei. Depois dela, veio a minha irmã, veio meu irmão, veio meu cunhado. Então hoje nós compartilhamos dessa mesma fé. Deus pode suscitar das pedras filhas de Abraão. E eu era uma pedra, sim, mas era uma pedra de crack. E Deus mostrou que tem jeito. Olha eu aqui. Eu te amo, mãe. Eu te amo, filha.